Foi exatamente no ano que você estava indo. Show do Iggy Pop? Vai ter uma festa da Bilal Blanc que vai ter que o Iggy Pop vai estar amanhã, hoje ou amanhã. Que beleza, mano. O cara tá vivo ainda. Ele faz show no Brasil. Vamos lá testar essa. Essa belezinha. Thank you.
Nossa, é da hora. É da hora, cara, né? Assim, mas... Oi? A sujeira, mano. Thank you.
falou que tava voando. Eu falei, puta, eu vou lá. Vou falar uma coisa que você tem que dar uma coisa, vamos falar que você tá morando. Calma, faz bem, fez muito tatuagem aqui no seu jogo. Logo mais você vê, você vai estar fez uma, fez duas, fez três. Tô louco, mano, ó, se liga nisso, velho, parece um aerógrafo, mano. Ah, espirando, que legal. Muito, velho, como é que vai ver? Puxa, quando acontece isso, dá uma bosta. Olha isso. É. Vou chegar na pele, aí ele vai. Aí tem que ficar apagando, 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 aí quando você vê. Mas isso aí, ó, eu sempre mexo na velocidade da máquina e na elasticidade que tá segurando. Às vezes o bico você tem que mexer, porque tá assim, só ele mexer alguma coisa que vai parar. Então, vamos supor, o bico, você vê que esse bico é diamante, chama, né? É quase quadradinho. Você pode soltar um pouquinho a pedra e virar, e só ele virar ele para um lado. Que nem, ele tá exatamente assim, um pouquinho para cá, né? Vem um pouquinho mais pra cá, já pode mudar. Se mudar, um pouquinho mais de pressão. É porque nesse caso, desse elástico, você tem duas voltas ou um monte de volta. De repente você troca o elástico, de repente você põe um outro. Tudo isso aí vai estar evoluindo. É, a posição da agulha, você tá com ela de um lado, e vira ela pro outro. E no caso dele contorno, ele põe ela pro outro, ela fica bem. Não, vê aí, você vê, é uma coisa. Às vezes que eu e às vezes acontece isso, você fica mudando tudo e a merda tá lá espirando ainda. Esse bico. Mas com outro também acontece isso. Até hoje tá aqui uma fala de reforma, cara, de fazer uma tatuagem.
show. Muito, mas... Pode mandar o que quiser aí, eu escuto tudo. Principalmente o velho. Na verdade ele nunca subiu aqui, mano. Tô morando vários dias lá no. Tá fino, vai novo, tá fino, tá fino. Você tá fino. Thank you.
Mas eu acho que esses agulhos, o negócio tem que estar em cima do coberto. Você tá falando com a grossa, que foi com a minha? É. É que eu nunca usei rotativa. A rotativa era a brincadeira máquina antiga. Tá feito com motorzinho. Eu nunca usei rotativa. Quanto que é que entrou? Thank you.
começar, não, tem que começar. Fazer um X de vermelho debaixo do peito, pra que se derramar com isso aí. Da hora. Da hora. Eu nunca tinha escutado.
uma marca grande. Tem um grupo de rap que chama 38. Aí um amigo meu faz umas letras. Fez as letras e ele. Ele lançou. Proporcional ao tamanho dela, né? Que não é. Ó, oh, caralho, tá foda. Agora vou pra fininha. Tô fazendo algumas coisas já. Tô vendo dois pedaços só, porque a gente teve que editar o primeiro pra ficar de boa. Acho que é só aqui, ó. Esse pedaço aqui, o resto. Você viu como é que eu abri a essa história tá legal, hein?
Não, mano. Olha a nota aqui. Ah, não, tá pesada, hein, cara? É, não, tô esperando uma zeta aqui, mano. Seria legal, de repente, só no... Contorno dela, não sei. Vou procurando uma zeta. Aí não vai sombrear ela, mas ela é muito assim. Não, pode fazer ela passada, tá ligado? Build a big old
No.